Mudando um pouco a direção para ir para um terceiro pilar, que tem sido, pelo menos na cabeça das pessoas, o coração da agenda, né? Todo mundo conhece, pelo menos já ouviu falar, que é o pilar da competitividade, até porque foi dele que surgiu a iniciativa que ganhou mais destaque no dia a dia das pessoas, o Pix, então ganhou uma representatividade aí na mídia também. Mas também tiveram outras ações voltadas para o ganho de competitividade, até porque é um problema histórico do nosso sistema financeiro, né? Que eles agora estão tentando resolver. Então, quais foram os resultados que vieram no relatório de economia bancária? O que, que tem da agenda é, de competitividade como um todo? Acho que do Pix em particular, porque é o que as pessoas acabam usando mais no dia a dia, mas a agenda é bem maior do que ele, né? Então, o que, que teve de resultado nessa frente aí de competitividade? Olha, bastante coisa foi um ano interessante. E você falou do Pix, né? O Pix já faz parte do, da nossa dinâmica do dia a dia, sobretudo para pessoas físicas. E o que é mais interessante disso é que ele é relativamente recente. Engraçado porque quando você fala, né, o registro das chaves de Pix ele começou em 5 de outubro de 2020, né? É que o tempo está passando meio diferente na, na pandemia. É, e ele de fato começou e foi lançado oficialmente no mês de novembro. Então, é, o resultado Sim. em si do Pix, óbvio, tem outras coisas na agenda, mas ele é incrível. Você vai pensar agora, já no final de março. Já tinha mais de 200 milhões de chaves Pix, né? Então, assim, para mim, acho que foi o grande destaque de, de 2020, embora de fato esteja pegando para valer agora em 2021. Você vê várias coisas acontecendo, né? O um número de, de chaves crescendo e com um perfil muito grande desse tipo de operação pessoa física para pessoa física. Mas é óbvio, né? não ficou só nisso. Afinal das contas, ele chamou mais atenção, porque não só ele teve essa adesão muito pesada, como se, do ponto de vista relativo, né, em relação a outros países, ele parece que foi o mais rápido do mundo, foi a adesão mais rápida do mundo é, de um sistema de pagamentos instantâneos. E ele teve aquele efeito esperado de devastar o uso de TEDs e de docs e até mesmo de boletos. Eu tinha a impressão que o boleto ia demorar um pouquinho mais, mas ele foi super, super rápido. Mas as, as outras agendas são também bastante relevantes, algumas que estão ainda em andamento. O caso, por exemplo, de registros recebíveis, que a gente até fez uma matéria... É, recentemente a gente está discutindo sobre isso já tem algum tempo, e o efeito disso na competição é bem interessante, porque ele traz aí maior segurança e também uma possibilidade de você abrir sua agenda de recebíveis para você não ter que utilizar toda a agenda para pegar um crédito, né? Você vai conseguir fazer isso de maneira mais é, parcelada e, a partir disso, é conseguir um maior número de agentes podendo te ofertar crédito, não fica só em quem te credenciou. Você também começou a ver né, o primeiro ciclo, o primeiro grande ciclo né, de sandbox regulatório, que, aliás, salvo engano, é, termina a, agora a seleção dos projetos, agora final de junho. Né? Então, você vai ver, tiveram vários segmentos específicos que foram selecionados como prioritários: né? mercado de câmbio, o próprio PIX, open banking, crédito rural, finanças sustentáveis, para dar, de alguma maneira, né, um andamento, né, um veículo de saída agora para essa preocupação de sustentabilidade que a gente está começando a ver no Banco Central. O próprio Open Bank, quando você teve né, a criação da estrutura, né, das primeiras partes, da lógica de funcionamento do Open Bank no Brasil. Então, se assim, foi, um, foi um ano bem bem, bem animado, o que aconteceu o que foi desenvolvido. Óbvio que várias dessas, dessas mudanças vão ter ciclos que vão acabar se concretizando agora em 2021. O próprio Open Bank é isso, registros recebidos agora, é, semana passada também. Então, você tem, na verdade, é um processo em construção, mas 2020 foi a pedra fundamental para vários desses processos de competitividade que vão se estender e que vão conseguir ter impactos maiores nos próximos anos. O Pix, acho que foi o mais rápido de todos, mas os outros também vão andar bastante agora em 2021.